Tô errado? Nada disso. É que eu tô indo no PP agora no meio enquanto eu tô falando com vocês, né, caralho? É snipe. Que doente, velho. Ser banido, vai ser banido, hein? Quero saber quando o OBS desse miserável vai quebrar. Cara, e por que só tem maluco que usa o Sugita, velho? Na moral, tipo, é uma coisa assim que parece que é pandêmico, velho. Maluco soca o Sugita e acerta. Deixa eu pegar outra espada aqui, uma espada melhorzinha pra lidar contra o time. Rengoku é boa, só que Rengoku ela não é tão boa pra lidar contra o time. É. É, o cara ele tá focando muito em mim, cara. Os outros malucos. Só que eu vou matar primeiro esse maluco de magma aqui. Eles parecem encontrar um ser vivo hoje que não usa essa praga aí dessa Sugita, velho. Na moral, é difícil, tá? Bem difícil. É uma arma de doente. A hitbox dela é muito ruim, tipo, muito mal feita, tá ligado? Tipo, é um retângulo bem quadradão mesmo, tá ligado? Você, vamos dizer assim, é meio difícil de você, Não é nem a vida que ela tira, porque o pessoal usa de sup. O problema é que ela, como é um hitbox quadrada, você fica muito tempo stunado e, tipo, é isso aí. Ah, tá de sacanagem. Tá sem TP, simplesmente. Oxi! Oxi, o cara morreu pro vento, velho. Ah, mano, vou descer. Ah, melhor só dar reset, só script. Caralho, tá cheio de script no Blox, velho, ultimamente. Pelo amor de Deus, velho. Tá uma coisa assim, cara invisível literalmente te matando, velho. Literalmente. Vou até trocar de servidor. Aí toma um cacete com 2.5 e fica em choque, né? Porque o buff que você, vamos dizer assim, o buff que você ganha é bom? É. Mas não é uma coisa surreal, não, tá ligado? Não é uma coisa assim que, nossa, meu Deus do céu. Que isso, vou quebrar todo mundo agora. Não, também não é assim que funciona. Ó. Pronto, matei. Já foi um. Ai, ai. Espero que não, cara, brote um script do nada aqui, velho. Na moral.
É Shark. Maravilha. Bem que eu não peguei. Do nada brota um dog, macaco, vai fazendo um chimpanzézinho no meio do caminho, velho. Fica de boa que depois eu vou. Vai, depois eu, a sua hora chega, dog. Agora eu tô ocupado. Mais um Solgita, novidade. Morreu. Deixa eu matar esse dog aproveitando. Matei o cara com o X da Rumble. Morreu, foi de comes. Ai ai. Vamos lá. O cara do Solgita tá tarado atrás de mim de novo. Sai pra lá, tarado da Solgita, sai pra lá. Eu, hein, rapaz. Ó, aquele negócio. Cara de gomo, tentando fazer um combo HK de gomo, provavelmente. Eu vou esperar esses caras se matar. Quando o maluco tiver com pouquinha vida, eu vou lenhar ali, ó. Pegar uma bounce free, né? Prontinho, ó. É assim que se faz pra roubar o kill, né? Assim que se faz. Ah, vai virar V4? Bora então, meu parceiro. Bora então. Bora então. Mano, o cara ele simplesmente ignora. Ah, bom. O cara... Agora que eu lembrei, pô, o cara é gomo. O cara ignora o raio na boca. Tava, por isso que eu tava estranhando, pô. Agora sim. Agora entendi. Meu Deus do céu, vai começar, cara. Vai começar. Vai começar, vai começar. Só porque eu esqueci um pouquinho. Só um pouquinho. De leves. De leves. Todo dia nada, todo dia nada, todo dia nada. Todo dia nada, hein. Todo dia nada, todo dia nada. Todo dia nada. Sem TP, nada disso, nada disso. Vem cá que você vai morrer agora, velho. Vem cá. Vem cá, vem. Morreu, aí. Demorou, demorou. Matei, matei o cara, aí. Acabou-se.